Fala galerinha do canal, galera, hoje um assunto aqui polêmico em questão principalmente de Ford, mas vale para outros modelos, né? Eu estou tratando do Ford aqui, que é o carro da temática em questão e é onde mais se tem essa polêmica com relação aos motores Ford, principalmente o Zetec Rocam. Muitos acham que é um problema crônico, eu identifico isso como um vício do carro, né? Se você não tem cuidado, se você utiliza água não desmineralizada, não utiliza paraflu, né, monotileno glicol, né, os carros Ford tendem a ter problemas na carcaça da válvula termostática, que vai apodrecer, né, e a válvula termostática não vai funcionar corretamente. Daí surgem muitos mitos e muitas questões, onde a gente vê muito mecânicos, principalmente o pessoal da velha guarda, né, que fala assim: válvula termostática, eu trouxe aqui, ó, uma da marca Mahle. Válvula termostática não serve para nada, né? Isso aqui pode jogar fora. Tira isso do carro, que válvula termostática faz o carro aquecer. Tem vários exemplos, meus amigos, tirei do meu carro, continuei rodando, o carro nunca mais deu problema de superaquecimento. Tira a válvula termostática. Então a gente está para conversar sobre isso aqui, né? Vale a pena você tirar essa pecinha aqui? Você acha que o engenheiro construiu isso aqui à toa, né? Olha só, tem uma molinha, né? Ela abre, fecha e controla a temperatura do carro, tá? Muitos mecânicos, né, vão falar para você para tirar essa peça, que ela só dá dor de cabeça. Mas você pode tirar essa peça? Ou isso é mito? A gente vai estar conversando tudo sobre isso, né? Agradecendo a Automotiva cedendo as peças para a gente aqui e pedindo para vocês se inscreverem no canal, dando aquela força, hoje com Ford Ka 1.6 2011. Carrinho é uma fera para andar. Hoje, vamos ver se daria para a gente tirar essa peça aqui, né, e o carro continuar rodando com a saúde. Vamos lá. Galera, quem já não ouviu falar, né, de proprietários ou mecânicos que afirmam que a válvula termostática não vale nada, né? A função dela é apenas encher o saco. Primeiramente, eu vou falar para vocês a função da válvula termostática, tá? Ela regula a abertura e fechamento da água do motor, né? Que vai para o radiador, né? Faz o carro aquecer de acordo com a necessidade, tá? A sua função vai muito além de controlar a temperatura. Ela regula a temperatura, ela regula a pré-queima do motor, ela regula a abertura e fechamento da água no motor. Mas a questão é a seguinte, galera, por que então essa pecinha aqui tem vários casos em que o mecânico retira, tá? E o carro inicialmente para de esquentar, principalmente esses Ford, né? Geração Zetec. Vou falar para vocês que isso é uma melhora paliativa, tá? A melhora na temperatura do carro, né, inicialmente pode ser até que o carro melhore, né? O carro vai funcionar melhor, você vai perceber que inicialmente ele não vai aquecer, e eu vou explicar o porquê, tá? A válvula termostática geralmente vai entrar em ação quando o carro atinge 90 graus, tá? Quando ele atingir 90 graus, essa água que atingiu esse pico de temperatura, a válvula termostática vai abrir e vai liberar água pro radiador do carro, tá? Essa é a função dela. Essa água vai ser resfriada, né, e vai voltar pro motor com uma temperatura mais amena. Daí é aquele processo cíclico, tá? Esquenta muito, coloca a temperatura na ordem ideal, manda pro radiador. Essa água que está no radiador, em temperatura melhor, volta pro motor, né? Essa é a função. Então vamos dizer que a válvula termostática vigia, né, se a temperatura do carro está correta. Inicialmente, né, quando se retira a válvula termostática, o carro vai passar água na temperatura que ele vem, tá? Ele não vai regular mais os 90 graus, vai jogar a temperatura que está vindo. Teoricamente, né, o carro não vai aquecer. Mas presta atenção, tanto o motor Zetec como qualquer motor de qualquer marca foi feito pelos engenheiros, foi assinado exatamente para trabalhar em temperatura alta. O pico de funcionamento, tá, dele
foi feito para ser em temperatura alta. O óleo foi feito para passar nas câmaras do carro, nos cilindros do carro, nos pistões, nas bielas, né? Com temperatura alta. A água, mesma coisa. O carro foi projetado para ter aquela temperatura que exatamente essa pecinha aqui, nesse abre e fecha, vai regular. Então, se o carro está passando com a temperatura muito baixa, as peças vão trabalhar de modo totalmente incorreto. E as peças de um carro como esse são feitas de metal, tá? O metal foi rigorosamente testado por horas, né? Exatamente para trabalhar quente. Se você deixa passar a água fria, ele vai trabalhar de um modo que ele não foi feito para trabalhar. É só você pensar um pouquinho, galera. Quem trabalha na piscina, principalmente, se você precisa, às vezes, né, torcer uma porca que ela está muito presa, o que você faz? Você aquece ela, porque as moléculas dela vão relaxar e você vai conseguir fazer esse torcimento, tá? O carro que tem as peças em metal, né, bielas, cilindro, né, pistão, né, esse metal, quando ele trabalha numa temperatura muito baixa, ele vai deformar, né? Ou melhor, ele vai expandir, tá? E peças frias não vão trabalhar, né? Na plenitude que foi feita para trabalhar. Ou seja, o carro vai forçar muito mais o sistema, o carro vai consumir mais, tá? O carro vai ter um desempenho pior, né? Todas as peças estarão sobre uma pressão absurda, além do carro poluir mais, né? São tantas questões que acontecem. Então, essa melhora, quando se tira a válvula termostática, podemos dizer assim que é totalmente paliativa. O carro não vai estar esquentando, né? A curto prazo vai resolver o seu problema, você não vai ter que gastar dinheiro, você não vai ter que fazer o sistema de arrefecimento do radiador, né? Nem nada, né? Mas a longo prazo o seu carro vai estar trabalhando de modo incorreto, você vai estar forçando todo o sistema. Se você se preocupa em manter o seu carro, né, por um longo período, se você quer, você gosta desse, esse carrinho, por exemplo, que tem 70 mil quilômetros rodados, esse Ford Ka, eu não pretendo vendê-lo, pretendo ter outros carros e ele, tá? Para mim é muito importante que ele tenha uma vida útil longa, tá? Não vou tirar, porque o engenheiro fez exatamente essa peça para trabalhar com ele, né? Eu dou um exemplo que o Otávio deu na matéria, essa matéria aqui, vou botar no link da descrição, também aqui vocês podem acessar, tá? Vou dar um exemplo como se fosse a vesícula, né? O exemplo dele foi maravilhoso. Muita gente tira a vesícula baixo do intestino ali, aí muita gente vive, tá? Mas muita gente tem complicação retirando essa vesícula. Muita gente vive bem, mas muita gente tem complicação, tem que fazer dieta. Por quê? A vesícula foi feita para regular a bile do fígado, tá? Pode viver tranquilo? Pode viver. Mas Deus fez a vesícula para alguma função, né? E o engenheiro fez a válvula termostática exatamente para essa regulagem e para a temperatura da água estar exatamente, né, na temperatura que o engenheiro estudou o carro. As partes de metal vão trabalhar aquecida, né, no movimento constante, adequado. O óleo do carro também vai trabalhar numa temperatura ideal, né? Dou outro exemplo aqui, ó. Se você colocar um mel na geladeira, o que que vai acontecer? A textura do mel, né, vai ficar grossa. Então, até o óleo do carro, né, vai trabalhar, vai ter uma maior densidade, tá? Não vai percorrer as galerias do carro, tá? Mais problema. E de modo prático, se você mora no sul, regiões mais frias, né? Pior ainda, porque o carro vai trabalhar ainda mais frio, né? Ou se você tem que usar estradas em que tem muitas descidas, né? Serras em que você solta o carro vai trabalhar de modo frio. Vamos dizer assim, que o único lugar ainda que o carro ainda pode ter uma vida um pouquinho mais elevada, né? No caso da pessoa retirar a válvula termostática, é nas regiões do norte e nordeste, né? Porque sendo quente, tá? Essa água talvez atinja uma temperatura um pouco mais alta e não afete tanto.
Se você mora em regiões frias, né? Principalmente, você vai matar o seu carro se você tirar essa peça aqui. Seu carro não vai aquecer, mas ele vai se acabar ao longo do tempo, né? Ninguém quer isso, né, galera? A gente que ama os carros, os nossos carros, a gente que tem responsabilidade, dá valor ao nosso dinheiro, né? É muito importante uma informação como essa. Espero que vocês tenham gostado dessa matéria. Se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, dê aquela força pra gente. Sempre agradecimento aí mais uma vez à Automotiva, né, que tá cedendo essa peça aqui pra gente. Estamos no fundo aqui, galo cantando, pessoal lavando o carro. Olha, cara, essa aqui é uma da Mahle. Ó, peça Mahle. Um abraço a todos aí. Continue comentando. A gente responde todo mundo também no Instagram. Confere lá, siga-nos também no Instagram. Tchau.